conheci o Eduardo em 2012, foi quando eu entrei para a faculdade, e ele era de outro curso. Eu dei o trote nela, ela não era nem da minha turma de direito. Aí, já não gostei dele logo de cara. Começou a alimentar um ódio por mim, mas a gente nunca mais se conversou, nem nada. Aí depois a gente super se distanciou, depois eu me formei, a gente nunca mais se viu. Passaram-se acho que uns 2 anos, uma vez eu fui no Vaca Louca. Chegando lá, quem que eu encontro? E é amigo dela também, o Eduardo. E olhei pra ela, falei, pô, bonita, né? Mas ali eu não tive coragem de chegar nela, na época eu bebi ainda, aí eu falei, vou passar vergonha, né? Não vou chegar nela. Que eu, quando não gosto da pessoa, não consigo nem disfarçar, já olhei pra ele feio, já... Passou aquele dia, só cumprimentei, fiquei olhando de longe. Aí depois passou, na mesma semana ele me adicionou no Facebook. E ela demorou pra me aceitar, demorou. Dei uma de difícil, ele vai contar isso depois. Mandava mensagem de manhã, ela respondia à noite. Aí eu perguntei pra ela um dia, que horas que você entra no Facebook? Ela falou, ah, eu entro lá pras 10h30. Eu fiquei das 9h30 até a hora que ela entrou, esperando subir o nome dela lá online. Aí ela entrou. Aí eu comecei a jogar uma conversa nela, e fui perguntando se ela tava bem e tal, que eu gostei dela daquele dia. Só que ela só dava no meio, não respondia nem um sorrisinho, nada, nada. Vem um belo dia, eu falei pra ele, ah, tô aqui em casa, tranquila, sem fazer nada. Eu acho que ela não tinha nada pra fazer de bom, ela me ligou. Não quer sair? Vamos no cinema? Daqui a pouco eu falei, vamos assistir um filme? Vamos. O nome do filme era Um Homem de Sorte. Chegando lá, ele queria pagar um milkshake pra mim. Fazer uma média, né? Falar que mostrar que eu tenho dinheiro, milkshake do Bob's, né? Já achando que ia ganhar um beijinho, não foi bem assim. Me dá um beijinho, ela me abraçou e beijou no meu rosto, assim, ó. Falei, putz! Aí depois do cinema, a gente nunca esqueceu o nome do filme, é Um Homem de Sorte. Eu falo que é o meu filme, esse daí. Falo que foi profético pra vida dele, porque ele já me teve ali na hora. Começamos a assistir o filme, aí eu consegui o primeiro beijo. E daí então... Quando foi dia 14 de junho... 2 dias depois do dia dos namorados, ele me pede em namoro. Nunca mais a gente se desgrudou. Todo dia a gente se via. Aí eu não tinha como responder não, né? Aí acabei aceitando e estamos juntos até hoje. A gente não consegue ficar um longe do outro. O Eduardo, pra mim, ele é o homem que me completa, né? É, eu falo que ele é promessa de Deus na minha vida mesmo. Ele entrou na minha vida num momento que eu não tava muito bem, nem comigo, e ele veio pra me completar. Achei que não teria mais ninguém que me completaria, ele veio pra me completar. Homem de um bom caráter, idôneo. Realmente eu sei que vai ser bom pai pros meus filhos. Vai me cuidar como esposa, como mulher, vai ser sacerdote do nosso lar. Creio que Deus tem muito propósito aí na nossa vida, muitas bênçãos ainda pela frente. Oh, something amazing. A moment when heaven touches earth. Here in our hearts. Lord, we are waiting. For something that's far beyond what we have seen or heard. Let us start the ascension, let's begin the climb up this holy mountain where your glory shines. Nothing can hold us back. We'll run into where you are.
Ellen verdadeiramente ela veio na minha vida pra somar, cara. Tudo que me faltava, a Ellen me trouxe, de bom. E assim, ela me ensina cada dia mais quanto é bom ter alguém do lado da gente pra dividir tudo, pra construir as coisas, pra apoiar a gente. Ela hoje me faz um homem 300%, 1000% melhor do que eu era antes. Assim, ela me completa, me realiza. É, eu tenho certeza, a mulher da minha vida mesmo. Queria falar muito pra você, amor, que eu te amo. Você é o homem da minha vida. É o homem realmente que Deus separou pra mim, que vai me completar. Hoje nós estamos nos unindo, formando uma aliança que vai ser eterna perante Deus, a gente sabe disso. Você vai ser sim o pai abençoado dos meus filhos. Creio também que você é uma esposa abençoada pra você. E eu te amo muito, muito, muito. E eu vou te amar por mais uns 80 anos ainda. Vamos morrer juntinho ainda. Te amo. É, amorzão. Graças a Deus tá chegando nosso dia. A gente esperou tanto. Tenho certeza que a gente vai ser muito feliz. Tudo aquilo que eu te prometi há 3 anos e meio atrás, eu vou tentar fazer mais ainda. E assim, vou ser o melhor homem pra você. Te amo mesmo do fundo do meu coração. Music ends when the lights go dim, when there's no one else around, I will still be here. When the colors fade, when the darkness breaks, the light, when hope is out of sight, love will be our guide. 'Cause love is strong, love is never wrong, love is where we belong. I'll make this clear, I will always be here. I love you, I do. So smile, you have me for life. I love you, I do. Bye.
queria falar para todos aproveitarem a festa. A gente sonhou muito com esse dia, preparamos tudo com muito gosto, com muito detalhe. Queria agradecer os nossos pais que nos apoiaram até aqui, os nossos Sim. padrinhos, a cada convidado, que é muito especial na nossa vida, né, amor? Sim, e agora que vocês aproveitem a festa e que esse seja um dia único. Obrigado, meu Deus. Agradecemos a Deus primeiramente também por tudo. Gente, aproveita a festa. Beijo. Beijo. I'll make this clear. I'll always be.